Pra quem assistiu a série do Jeffrey Dahmer, sabe como ele era obsessivo por adolescentes e meninos que eram pobres, negros e que a polícia não fazia tanta questão de dar atenção, né? Hoje eu vou contar um caso pra vocês que aconteceu em Goiás, onde um senhor que não demonstrava ser um doente acabou tirando a vida de muitos meninos e adolescentes. Oi, gente, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Espero que vocês tenham tido aí uma ótima passagem aí para o ano de 2023. Para você que é novo aqui no canal, muito prazer. Eu me chamo Jéssica Barbosa e aqui é a nossa família, nossa companhia True Crime, que a gente não só conta os casos, mas também a gente levanta algumas reflexões sobre o crime, sobre o que aconteceu ou o que poderia ter sido feito diferente. Resumidamente, né? É uma troca aqui de diálogo, é uma conversa entre amigos, nenhuma família, uma comunidade. E para mim vocês são muito importantes. Mas se você ainda não faz parte da nossa família, se inscreva no nosso canal, ative as notificações. Todos os vídeos aqui são de quinta e sexta, sempre às 21 horas. Mas já adianto que 2023 aí vai ter um videozinho a mais aí na semana, tá bom? Então eu conto com vocês aí no like. Bom, agora sem mimimi, vamos para o caso. Desde já eu peço licença a todos os familiares que estão envolvidos diretamente ou indiretamente nessa tragédia que aconteceu em Goiás. Esse caso, ele é extremamente revoltante e triste. Eu confesso que não gosto de falar e estudar sobre casos onde acontecem abusos com crianças, mas eu achei de extrema necessidade a gente conversar sobre o que aconteceu. Imaginem a seguinte situação. Em um bairro simples e aparentemente calmo, 6 garotos desaparecem em menos de 30 dias. Foi o que aconteceu em Luziana, Goiás. Os garotos eram amigos e todos ali se conheciam e eram moradores do bairro Estrela d'Alva. E aos poucos esses meninos começaram a desaparecer. Depois de muita investigação, para saber se alguém teria pelo menos algo a dizer, alguma faísca para uma investigação, algo, né? Porque a polícia estava completamente às cegas. Primeiro que a polícia lá de Goiás, de Luziana, eles não acreditavam que esse crime, como muito aqui acontece no Brasil, eles não acreditavam que o crime tivesse, tipo, interligado um com o outro. Eles acreditavam que eram casos isolados, porque lá nessa cidade acontecia diversos desaparecimentos. Então, eles não deram tanta importância, né? Rasgando o verbo seria isso. Mas é quando a Polícia Federal entra no caso, porque toda a família estava revoltada e enfurecida com essa situação de não saber o que tinha acontecido com essas crianças. E após toda a investigação, a polícia chegou até um senhor que era um pedreiro chamado Admar Jesus da Silva, e ele tinha 40 anos, e ele confessou todos os crimes, os desaparecimentos dos 6 meninos e os assassinatos. Por mais que as crianças estavam ali desaparecidas, né, a família ainda tinha esperança de encontrá-los vivos, né? Mas quando eles chegaram até o Admar e ele confessou e disse tudo que ele tinha feito com os meninos, isso foi para a família, assim, muita dor, né? Muita dor de saber tudo que aconteceu com esses meninos antes, né,
antes de terem perdido a vida. Mas vamos entender um pouquinho quem que é esse Edmar e como ele foi parar lá em Lusiana, porque ele era novo até na cidade, não fazia muito tempo que ele estava morando lá, e em tão pouco tempo o cara faz uma barbaridade dessa na cidade, né? O Edmar, ele nasceu numa família pobre, ele era um entre 9 irmãos. Ele era baiano, lá da Serra Dourada. Admar relatou que ele foi abusado na infância, que assaltaram ele uma vez, odiaram muito dele, tanto que chegaram até cortar a língua dele. Não sei se seria para ele não falar algo ameaçando ele, né? Para que ele não falasse o que tinha acontecido. Mas as testemunhas falaram mesmo que ele tinha uma dificuldade para falar, por conta aí desse corte que fizeram na língua dele. Se realmente foi isso, a gente não sabe, né? Se realmente foi, ou se ele estava envolvido com alguma coisa e fizeram isso como uma vingança. Não tem como a gente saber. Mas o fato é que toda história tem dois lados. E quando a gente se depara aí com o perfil de um homem que fez um crime desse com várias crianças aí, a gente não imagina que esse cara, ele já tinha sido casado e que ele teve filhos, né? Ele tinha filhos. A esposa dele, ela acabou tirando a própria vida com veneno logo no começo do casamento deles, e os filhos acabaram sendo criados pelo avô paterno. Ainda jovem, o Admar foi preso lá no Distrito Federal por abusar de duas crianças. Ele ofereceu dinheiro para um menino para ajudá-lo a descarregar um caminhão. Com uma faca no pescoço, o garoto acabou forçado a manter relações com ele. O menino conseguiu escapar ali e disse que traria um coleguinha, mas acabou chamando a polícia. Quando os policiais chegaram na casa do senhor Admar, ele já estava abusando de um outro menino. A Justiça de Brasília o condenou a 14 anos de prisão por abusos contra os dois meninos. Um tinha apenas 8 anos e o outro 11. Só que dessa pena aí de 14 anos, o Admar ficou somente 4 anos. Ele recebeu aí a liberdade dele por N, né? Comportamento bom. E no dia 23 de dezembro de 2009, ele saiu pela porta da frente, tranquilo e seguindo a vida dele. Logo que o Admar, ele vai para Goiás aí, então ele muda ali da cidade da onde ele era conhecido já, né, que as pessoas já sabiam a sua fama. Ele vai para Louisiana. E lá ele é visto como um bom homem. Ele participava das reuniões, dos cultos da Igreja Universal do Reino de Deus. Ele nunca era visto em bares. Ele era visto como um cara bem discreto, bem tranquilo na dele. Então as pessoas viam ele ali como um cara tranquilo, que estava vivendo a vida dele sem incomodar ninguém. Mas, como dizem, né, a ocasião faz o ladrão, né? Ou o ladrão só fica esperando a oportunidade ali de ter a ocasião. E menos de 7 dias que o Admar, ele tinha saído da penitenciária, ele já cometeu o primeiro crime. Até então, ele abusava dos meninos. Mas depois que ele foi preso, ele ficou com medo de ser preso novamente. Então, ele tinha que calar as vítimas também. Então, foi quando ele saiu do papel de abusador e pedófilo e virou também um homicida. O delegado Juraci José Pereira, que era o que estava responsável pelos inquéritos, diz que o Admar, ele era sim um serial killer e um psicopata com grave distúrbio, e que ele era uma pessoa perigosa e que deveria ser mantida em isolamento do convívio social. O perfil dos meninos eram sempre os mesmos.
E o menino mais velho, que ele acabou cometendo esse crime, ele tinha um rostinho de menininho mais novo. Ele não aparentava ser mais velho. E ele tinha uma lábia com os meninos, principalmente porque os meninos, eles eram mais humildes, eles não tinham tantas condições. Então ele meio que manipulava os meninos ali em questão de dinheiro, em questão de um doce, alguma coisa desse tipo, porque ele sempre fazia isso quando estava de dia. Ele não usava força para pegar os meninos ou algo assim. Era naturalmente, os meninos iam até a casa dele. Chegando lá, como ele cometia esses abusos, ele acabava tirando a vida desses meninos para que não houvesse provas contra ele, porque ele não queria voltar para o presídio. No primeiro depoimento informal do Admar, enquanto ele ainda estava conversando com alguns policiais, ele disse que ofereceu R$200 para os meninos em troca de relações. E ele alegou que acabou tirando a vida desses meninos à paulada. E o motivo era realmente esse, para que ninguém pudesse falar nada contra ele, porque ele não queria ir preso novamente. E foi no dia 30 de dezembro e que o Admar fez a sua primeira vítima. Diego Alves Rodrigues tinha apenas 13 anos e ele estava brincando com seus amigos na rua e disse que iria embora almoçar. E nunca mais foi visto. A próxima vítima foi no dia 4 de janeiro de 2010. E dessa vez foi o Paulo Vitor Vieira de Lima, de 16 anos. O Paulo estava com a sua mãe em um quiosque e misteriosamente ele desapareceu. Provavelmente o Admar acabou chamando ele e ele acabou indo e deixando a mãe lá. Só que essa foi a última vez que a mãe dele viu ele. Em 10 de janeiro, Jorge Rabelo dos Santos, de 17 anos, foi visto em uma quadra de futebol e depois disso ninguém nunca mais o viu. No dia 13 de janeiro, Divino Luiz Lopes, de 16 anos, saiu de casa para encontrar alguns amigos, mas sequer chegou a conseguir encontrar esses meninos. Antes dele chegar a ver os amigos, ele desapareceu. No dia 18 de janeiro, Flávio Augusto dos Santos, de apenas 14 anos, saiu de casa com a sua bicicleta, porque ele levaria essa bicicleta em uma bicicletaria. Mas ele nem sequer chegou até essa bicicletaria. E no dia 22 de janeiro, Márcio Luiz de Souza Lopes, de 19 anos, o único que era maior de idade, foi visto pela última vez saindo de casa de bicicleta. O Márcio, ele era o único, né, que era maior de idade, mas ele não aparentava ser maior de idade. Ele tinha a feição de um bebê ainda, de um menininho ainda. E ele acabou sendo vítima aí do Admar também. Em comum em todas as vítimas era que nenhum deles tinha passagem pela polícia. Eles moravam aí nesse mesmo bairro, que era um bairro humilde. E pelo relato do Admar, todas as vítimas foram, né, entre aspas, aí, fisgadas com a proposta de dinheiro. Todos também foram tirados a vida ali, apauladas, o que é muito brutal e cruel, né? Ainda mais quando a gente para pensar que tinham meninos de 13 anos. É muita crueldade. E o Admar, ele estava muito confortável porque desde o primeiro assassinato aí que ele cometeu, a polícia não fez muita coisa, porque eles não conseguiam ligar que tinha um padrão nesse sumiços aí, né? Porque até então eles nem sabiam que se tratava de um assassinato, principalmente, né? De vários. Então eles acreditavam que eram casos isolados. Então foi só quando a Polícia Federal, isso demorou muito, porque os familiares é que foram atrás, né, de uma resposta de que eles queriam saber o que estava acontecendo, porque eram todos
ali no mesmo bairro, não era comum isso estar acontecendo. Depois do último menino, ainda demoraram em torno de 40 dias para chegarem até o Admar, que ainda que ele confessou o crime, né? Porque eles não tinham nem por onde começar a investigação. E a polícia só conseguiu chegar no Admar porque um dos celulares dos meninos ainda estava funcionando. Então, quer dizer, já estava bem na cara que alguém tinha pegado o celular do menino. Quem que tinha pegado? Onde que estava nesse celular? E a polícia descobriu que esse celular estava sendo usado no Piauí, com o chip do Piauí. E foi dessa maneira que eles conseguiram chegar até o Admar, porque eles falaram com o dono ali, né, com o dono, né, que estava com o celular de um dos meninos, descobriram quem tinha vendido aquele celular, descobriram que quem tinha passado esse celular era uma amiga ali, uma conhecida do Admar, e chegaram até ele. E assim que a polícia chegou na casa dele, não teve muito o que ele falar, porque um pedaço até da bicicleta de um dos meninos estava na casa dele. Então a polícia pegou ele, levou ele para passar um tempinho ali na delegacia, para ele contar, né, direitinho o que, que ele tinha feito, como ele tinha feito. Então ele fala para a polícia onde estão os corpos. E ele enterrou os meninos, tipo, em covas super rasas, sabe, bem nem aí mesmo. Acharam pertences dos meninos e a gente nem sabe se isso é melhor para uma família, né, descobrir o que aconteceu ou se é melhor nem descobrir, né, de tanta maldade que esse cara fez com esses meninos. Mas enquanto o Admar, ele passava um tempinho ali na delegacia, né, para eles verem até aonde que ele ia, para ver toda essa questão burocrática do processo, porque eles não poderiam soltá-lo mais, não tinha nem cabimento, né, soltar esse homem de novo. Mas no dia 18 de abril de 2010, em torno ali das 13 horas, o maníaco, o tarado aí, doente, ele foi encontrado com um lençol amarrado no seu pescoço, o que indicaria, obviamente, que ele tinha tirado a própria vida. A família, obviamente, ficou muito revoltada porque eles queriam justiça e a pessoa fazendo isso, ela acaba não tendo, né, de uma certa forma, aqui na Terra, né? Não acaba tendo o que você gostaria que fosse mesmo uma justiça da pessoa pagar, ir para cadeia e tal. Mas foi esse o fim dessa história bárbara e cruel. E agora eu quero saber de vocês, se vocês já conheciam esse caso. É um caso que ficou muito conhecido, principalmente em Goiás. Eu achei muito, assim, triste e revoltante. É bem complicado, eu não gosto de fazer casos assim que envolvem crianças e abusos. É uma coisa ainda que eu tenho um pouco de receio. Mas eu achei interessante trazer essa história para vocês, esse caso. Eu vou ficando por aqui com o meu cafezinho e eu espero te ver no próximo vídeo. Lembrando que a gente tem um encontro aí marcado, nossa família, sempre às quintas e sextas, às 21 horas, ok? Então, um beijo, fiquem com Deus e tchau!